Refeitório, no Jogo da Juventude, em Alto Floresta, são delegações de várias regiões. E aqui vamos conversar com a atleta da modalidade de vôlei. E aí, como que está a preparação da equipe de vôlei de Barra do Garça? Fala pra mim, teu nome e o nome do seu colégio. Meu nome é Isabela Barreto, colégio da Escola Interativa Copeta. A preparação está boa, nós estamos com muita dedicação para esse estadual. Sim, nome do técnico? Fala, Mônica. É isso aí, pessoal. Esse aí são o pessoal de Barra do Garça. Aqui, ó.